É Científica. Então não dá para você separar uma coisa da outra. Né? E eu até pensei um pouco nisso como não, não é nenhuma novidade do marxismo propriamente, né? porque é uma tradição que já vinha, que eles bebem da do, dos próprios materialistas franceses, que pensavam que entendiam que aquele, a, a filosofia deles deviam ser é, exposta para as massas e tudo mais. O que, que passa pela cabeça das pessoas que tentam dividir hoje, né, isso daí? Ah, não, o manifesto comunista é uma obra que não é panfletar, ele tinha um objetivo e o capital seria uma obra científica e tudo mais. É, a, a literatura do Iluminismo, particularmente do Iluminismo francês, é uma literatura de combate. Já é nítido aí, é a burguesia lutando contra é, a a sociedade feudal não há absolutamente nenhuma contradição entre a literatura panfletária e a digamos assim a literatura mais de, de propaganda, de discussão de ideias, de elaboração de ideias não há contradição pelo contrário no marxismo sabe-se né, que é, a agitação política é um resumo de toda a elaboração científica do marxismo. Para você ser um bom panfletário, você deveria ter lido O Capital, deveria ter lido O Manifesto Comunista, deveria ter lido é, os as principais obras de Marx e Engels. Senão, o panfleto vai ser um panfleto que não diz a verdade. A arte da literatura panfletária é resumir né, e expor de uma maneira mais. É, Digamos assim, impactante aquilo que está exposto em outros textos de explicação, de divulgação, de elaboração. Não há absolutamente nenhuma contradição entre o manifesto comunista e o restante da literatura marxista, salvo uma outra coisa que eles descobriram depois. Por exemplo, Engels, no, é, ao editar o manifesto posteriormente, ele diz que a frase, né, a história da humanidade até os dias de hoje tem sido a luta de classe, ele fala que houve uma sociedade na pré-história, né, que era uma sociedade sem classes. Quer dizer, um um ajuste, né, uma correção de detalhe, mas é isso, né?